Todos vivemos aquele sentimento, né? Todos andamos por aqui, é por aqui que nós escolhemos esta reta e é por aqui que temos que andar. E então, eu acho que no dia de Passos, às vezes pode haver pouca gente, mas depois de repente, ai, há tão pouquinha gente, e depois de repente nós chegamos lá, ah, está cheio, ah, está cheio. E então é assim, porque isto, a procissão dos Passos de Vila Buim transmite muito. Muita coisa às pessoas, né? Porque de uma maneira ou de outra as pessoas sempre têm qualquer problema e então entregam-se muito ao Senhor Jesus, né? Isto é já tão antigo, já é dos nossos avós e dos avós e tudo. E muita fé com o Senhor, porque os muitos rapazes já à guerra e ninguém lá morreu. E vinham de outras terras cá. Com promessas, porque da vila, cada vila não ficou ninguém nem mal, nem morreram. E a gente era tudo com fé ao Senhor dos Passos. Juntei-se com os delas. E depois vinham das outras terras também aqui a acompanhar o Senhor, para meterem promessas. Ainda tu não sabes o que estás a fazer, ficas com eles. Então não é para pôr aqui. Agora é para pôr ali os encarnados. Estava-se a dar. Sim, e eu tenho a coisa. E mandam aproveitar tudo e tu pões para o chão. Estão ali dois ainda bons. Isto é para fazer, hein? Para fazer os tapetes. As pessoas que têm nos quintais e dão. Nos jardins, no campo? No campo. Isto, conforme é a cor, a gente guarda as cabecinhas que é para elas fazerem os desenhos. Conforme é a cor do mal me querem, é tudo à parte. Estas são camélias? Olha, são do campo. Isto é mal me querem. E isto é Bordões? Bordões São José. Chamam lá e poro. Mas é mais bonito, o Bordão de São José é mais bonito. Isto é os olhinhos dos mal-me-queres. Pois. Puxo. Esse cai aí nos coisos. Nas bardas. Nos jardins que fazem aquelas coisas. E depois agora arranjam-nos e trazem aquelas coisas para nós tirarmos as folhinhas todas para fazer o tapete. Tiram-se os tronquinhos todos. Só as folhinhas verdes. Tudo, já ela levou para baixo isso. E depois fazem isto. Ou depois fazem o tapete e fazem os desenhos. A posição é à tarde. Depois à noite. É tradição, toda a gente vai visitar os passos. Faz ir a mais molinha na igreja. E ele depois entra na igreja da harmonia. Antes abriam só depois da procissão arrecadarem. Mas agora já abrem antes da procissão sair. Pois, passar a procissão também. Mas antes só abriam quando passava a procissão para o senhor. E ninguém via os passos antes da procissão passarem. Pois não, e agora já os passos abrem para as pessoas virem. Já vão visitar os passos, tudo a passear, a visitar os passos. Depois para-se não ver se está mais bonito. Ai, aquele está mais bonito. Primeiro temos que estudar o desenho. Que vamos fazer, né? No passo, tentar pensar que não seja muito complicado, porque que leve menos flores e que tenha também muito a ver, que seja o simbolismo da festa da paixão do Senhor, é óbvio, né?
Depois vamos, aquelas que podemos apanhar, apanhamos, vamos aos quintais, também vamos muitos quintais das vizinhas, pedir, que também tem ali por acaso para ir colher, do jarrão, ao malmequer, a verdura, temos muito tudo isso para apanhar. Vamos ao campo ver as flores que podemos, as flores que há, por vezes não é as que podemos, é as que há, muitas das vezes. E apanhamos amarelos, branco, o cacho roxo era muito, muito usado, ainda o ano passado, no passo que nós arranjamos, que é o passo número 5, também usamos. Também fomos ao campo, por acaso não foi só o meu cunhado, e em que colheu, foi tudo praticamente quase do campo as flores. Este ano, derivado às cores, não conseguimos arranjar o grenache e levou-nos a ter que comprar um bocadinho. Mas também apanhámos no campo, fomos apanhar o bucho, como está ali, e depois é a despencar. Para mim é uma festa interessante porque participa muita gente nela. Há um trabalho aqui empenhado da população, de toda a comunidade. Os maninhos, apanhamos mais ou menos um saco para cada passo, para espalhar a entrada do passo no chão, e mais um ou dois sacos em frente das igrejas. Pronto, para enfeitar e para dar este cheiro que as pessoas da terra dizem que é, já cheira a passos quando começa a dar este cheiro do maninho. As crianças estão do lado. Mas os anjos que estão floridos todos ali a 100%, estão tão giro. Este ano estão tão floridos porque o tempo não tem ajudado. Há dois anos fomos para aqui. Depois quando não aparece alguma zona além mais acima, que é da parte da zona do Baldio, que é logo a seguir ao campo de futebol e onde está a mata, também costuma haver, mas aqui agora tem havido mais. Este ano está um bocadinho atrasado, mas já estão a deitar a flor. Fazia parte dos ricos, né? Como a gente diz, dos ricos, as pessoas mais possibilidades. Depois eles foram se cansando, não sei porquê. Depois a juventude também se cansou e então começámos a entrar nós, também não quer dizer agora, já faço parte do passo aí à volta de 30 e poucos anos e é uma coisa que eu faço muito gosto. Para mim é a melhor festa de Vila Boim. E sou muito crente, os Senhores dos Passos, isto tudo me move muito e há uns dias que para mim só é para chorar. Cada um faz a seu à sua maneira, todos são dignos de ser valorizados, porque isto é uma coisa de muito, muito trabalho e tem que ser tudo ali ao pormenor e pronto, e é assim. E então a fazer somos só duas, porque sou eu e outra senhora, e vamos aqui a noite toda. Chegamos a sair às 6 da manhã daqui. A primeira coisa que se faz é compor-se o altar. Não é? Pois é os arranjos dos lados, porque se vai levar os arranjos dos lados, e a última coisa que se faz é o tapete. Quem faz o desenho é um moço que é o Nuno Ezaquiel. A minha mãe, coitada, gostava muito da festa do espaço e adorava vir. Depois chegava lá. Andava às florinhas, a fazer o passo, como aqui tem dentro. Digo assim, que é que me havia de mim dizerem?
que vinha a florinha, arranjava tanta florinha para fazer um passo lá ali à porta do monte, e que vinha a fazer o passo tanto ano cá na vila. 40 e tal, quase 40 anos. Ora, porque a senhora que o fazia, também já estava muito velhinha. E outros pediam aqui às vizinhas da rua. E um senhor que era padre, que era cá da vila. E entregou isso ao pai, e só o pai a ver se arranjava umas pessoas que compusem o passo. E ele ia às flores, ele coitadinho ainda foi há alguns anos às flores. Mas apresentou-me aquilo logo tudo, porque disse logo que ele era capaz. Porque desenhava, fazia as fotografias todas no papel. E depois colava uns papelinhos assim em pé, para os riscos todos, que era para o pôr das flores, porque as flores são assim todas esfolhadinhas, para o pôr das flores. Mas se misturar esta cor com aquela. Fiz São João no deserto, fiz o Anjinho, fiz os Senhores dos Passos, fiz a Nossa Senhora dos Remédios, fiz os santinhos todos, foram todos aqui, todos feitos. As pessoas levam até às tantas da noite aí a visitarem os passos. Depois vão jantar quando acaba a petição e depois vêm, cada um com as suas famílias, e andam visitando os passos de todas as duas igrejas. Olha, Dona Lucinda, eu vou-lhe roubando daí. As flores estão molhadas. Não te pegam da mão, não, deixam, não ficam onde a gente quer. Isto já está muito. Já é muita prática. Já é muita prática. É tudo feito em flores e é tudo a olho. Assim, há para pessoas que usam a régua. Já não há branco? Ah, sim. Está bom. Há branco. Tem lá esses jalhos. Esta parte aqui é toda verde, não? Essa é toda verde, Nina. E nessa flecha que a gente verde tem até... Verde há muito. Tem que deixar... Ainda o que vale é este. Este... Também depois tem que se lá pôr muito dentro ainda lá. Manter lá no passo. Hum? Ainda tem que pôr-se muito verde lá no passo. Sim. Elas estão mesmo sentadinhas ao lume, não é? Estão mesmo sentadinhas ao lume. Pois estão. Mas elas não vêm. Há pessoas que veem isto lá tudo exposto, mas não sabem as voltas que se dão para isto chegar lá. A minha cunhada foi para Évora a morar e foi entregar o passo, e a senhora pediu-lhe para eu ficar e ela vir-me ajudar, mas eu tenho andado muito bem, eu já estou aqui há 20 anos com ela a fazer isto. Então, para aí já há 30 e qualquer coisa que ela faz, ela já, acho que ela já fazia solteira. Sim, antigamente era um rapaz que, meu amigo, que tinha muito jeito para desenho e desenhava, pronto, era só os rosto. Depois estes contornos e isto, eu sei o que faço. É os contornos que é que ela faz com tirinhas papel. De papel muito fininho, depois vou dobrando e depois faço o contorno. Mas agora não, agora tenho sempre a internet. A internet escolhe um desenho, este não é um desenho mais simples, porque tinha menos disponibilidade para fazer os contornos e então... Mas já, às vezes quando é, por exemplo, o rosto do senhor ou assim, aquilo dá muito trabalho, porque para fazer as pestanas é com cartolina preta muito cortadinha, depois para fazer a boca, aquela, pronto, é tudo muito ao pormenor. Isto é para depois as flores não se juntarem, para fazer a separação das flores. Costuma ser sempre flores mais de quintal, mas como este ano tem dado muita chuva e não temos conseguido quintal e do campo, mas este ano... Sou amiga da Teresa, ela conhece-me desde que nasci
e pronto, ela derivado a largá-lo, porque está doente, e Lana tem, pronto, a paciência e a saúde que tinha antigamente, ouvi a conversa e disse, não me importa ficar com ele. Por mim, tem é que me dar umas luzes, como é que é, o que é que se tem que vir fazer antes, porque eu não sei, né? Mas de qualquer maneira, fico com muito gosto. Muito gosto mesmo. O desenho é feito e depois nós o que fazemos, metemos as pétalas das flores por cima do desenho, ou seja, vai-nos servir de auxiliar. Temos aqui estas ripinhas de madeira que nos ajudam a medir todo o espaço e também a preencher mais facilmente as coisas para não se misturarem com as pétalas. E é assim o nosso desenho. Depois vamos trabalhando com várias pétalas, temos também serradura, farinha, fazemos uma data de conjuntos para tentar sair o melhor possível do nosso tapete. Falta-nos também o chão, todo o chão é coberto com o bucho, é uma erva tradicional nossa que é colhida no campo, e depois temos uns castiçais grandes, quatro que vão ficar, dois aqui, exatamente, dois aqui nesta zona, dois naquela, e queremos trabalhar isso, inventar com tule. Está seguro. Vou buscar o que quer eu primeiro. Vou buscar o que quer eu primeiro. Isto é a parte engraçada. As três pessoas são alérgicas às flores. Minha mãe tinha saiapa, a Verónica, e se visse que elas já estavam em condições, a minha mãe desde dizia que não ia. Ai, não tem roupa, não tem roupa, não posso ir, porque sempre vinhava de com elas que não sabiam cantar. Mas depois uma ainda se professou, que a minha mãe desde foi com ela. Vós todos passais pelo caminho, parai e ver se há dor semelhante à minha dor. E a Verónica é aquela mulher que se ajoelhou ao pé do Senhor quando o Senhor caiu de joelhos e ela foi limpar o rosto. Ela vai cantar em cinco passos. Canta aqui na igreja, depois vai cantar nos cinco passos e depois torna a cantar na igreja de cima. A miúdas muito novas, né? Miúdas. Mas coitadinhas, elas querem dar o seu melhor. E então, a quem temos, aproveitamos. Porque elas dão o seu melhor e elas, coitadinhas, o que querem é cantar a Verónica, não é? Então, olha, nós ficamos muito satisfeitos que haja a Verónica. O pano está fechado e a Verónica vai abrindo, vai cantando e vai abrindo, vai abrindo. Vai abrindo e depois, quando é a atendite, vai virando. A atendite vira. Depois vai até ficar até aqui. Aqui só. Fica assim. Depois, pronto, torna a fechar. É. Nós andávamos a trabalhar no campo, que aqui trabalhava-se quase tudo no campo. E depois as senhoras ricas, a que escolhiam para a Verónica, na se constipassem, ou para terem assim a voz melhor, 8 dias, não iam trabalhar e pagavam lá mesmo o salário, ganhavam. E depois davam-lhe comer ovos, coisas assim. Aqui não era um bocado gostoso, para bem mesmo. A gente ia ali a cantar adiante. Esta rua está tudo cheia de gente. Eu tenho, agora tem sido a minha filha que eu ensaio. Esteve a gente ir passando. E elas têm aí, continuando. E desde miúda que elas iam ensaiar a casa da minha mãe. Depois houve um azar na família e a minha mãe deixou de ensaiar e passaram a ensaiar na Fátima Rico. Onde eu também ia ajudar, porque pronto, sempre é uma música de ouvido que a gente sabe. Entretanto, passaram para aqui, eu, quando elas, é o primeiro ano, canto com elas e ensaio sempre um ano antes,
que é para terem aquela música para conseguir os tons. E depois, quando já sabem, ou quando é mais do que um ano, entretanto elas já cantam sozinhas, que é o caso deste ano. A pessoa não está habituada a cantar, não canta, é muita gente a assistir e é muito complicado. Eu ouço-as a cantar, quase sempre elas ficam, né? Uma por outra que não consegue mesmo, porque é um grande esforço e não é toda a gente que consegue, mas pronto, quando elas têm a mesma vontade, elas conseguem. A gente andávamos a trabalhar no som, à munda, o dia inteiro, a cabeça embaixo, no meio do dia, a arrancar e falar. Íamos cantando, até o antigo dizia, e sabia as orações todas da Quaresma, essas coisas todas. Havia mulheres mais antigas que nós, e essas mulheres é que nos ensinavam. Mas elas ensinavam-me a cantar a Verónica, e cantava muito bem. Mas não me ensinaram na oração. Eu disse, mas isto não está bem. Houve ozónios que me transitem. E não era nada como a gente canta. Fui à do padre, que aí estava. Depois estive lá a cantar. A menina canta muito bem, mas isso não é assim. Tive o trabalho que me passar em latim, e assim, agora é que ele me está a ensinar a falar latim, nunca fui à escola, mas já sabia ler. E passou-me a oração toda em latim. Depois também ensina como é que se lia, como é que se cantava. E assim é que elas agora cantam como eu a ensinei. Cuitresite. Ovos homens, cuitresite, pervio, atendite, et bilete. Se és de dólar, sinto dólar meu. É a oração da Verónica. Normalmente elas ficam 3 anos, umas vezes intercaladas, porque a Filipa cantou 2 vezes, o ano passado cantou a Cristina, que vai cantar este ano outra vez, para o ano vai outra vez a Filipa. E depois não sei se a Cristina terá ir mais algum ano ou não, se haverá outra pessoa que queira ir, a Verónica ninguém quer. É mesmo muito complicado. Segunda vez estou a ser a Verónica, vim mesmo porque queria e pronto, também gosto muito desta precisão, também pela fé e isso tudo, e também mete muito respeito a mim. Antes de ser Verónica, quando havia a Verónica a cantar, eu chorava, agora já não, ainda dá. Esta semana para mim é profunda, desde miúda que acompanho. O meu pai era da Comissão dos Passos, faleceu, eu fiquei no lugar dele e vivo intensamente. Sou eu que visto os santinhos agora, depois para a outra procissão mudam de roupa, ficam de luta, né? E pronto, para mim é uma semana muito importante, para mim acho que é a mais importante mesmo do ano. Veja lá daí. Não ponha ainda, acho que não são os profundos. Vamos para lá, tem que pôr o fogo. Falta a verdade.
está mais curto do que está tudo. Esta festa, esta paixão, esta dor. E ela é a Nossa Senhora das Dores, que acompanhou sempre o Senhor, com uma toalha na mão para limpar o rosto do Senhor. E atrás da Nossa Senhora é o São João Evangelista, que sempre a acompanhou-se desde a primeira hora, sempre acompanhou Nossa Senhora. Hoje o Senhor dos Passos vai para a Igreja da Matriz, agora vai levar a verdura só e os jarros, não pôr, para isso sem flor nenhuma, e depois à noite e será tudo composto com as flores que é para sair. Hoje à noite o Senhor dos Passos vai dormir à Igreja Matriz. No domingo, dia de Ramos, às 5 horas, há um pequeno sermão ali no pulo. Um senhor padre, um pregador que vem, dá um pequeno sermão, onde estará a Verónica detrás destes, vocês dirão, para que será estes panos, não é? Este símbolo representa a Verónica. A Verónica, ela está chapada aqui, porque ela fica detrás dos panos, e há um momento com o senhor padre. O senhor padre, quando diz cantai Verónica, ou outra maneira, que muitos têm conforme as suas maneiras, abre-se os panos e a Verónica começa a cantar. E aí há uns arrepios, uns grandes arrepios, né? Hoje aqui há um milagre de Deus outra vez. Um milagre que nós olhamos numa voz, numa pessoa, e que a gente diz, mas quem é? É aquela que Deus escolheu através do Espírito Santo para cantar aos homens que passam. E por isso começamos esta procissão cantando com Verónica. E Verónica canta a Jesus, que está no altar, canta para nós.
a Verónica sai com o senhor dos passos, os seus anjinhos, o Paulo com o senhor padre, e em cada passo vai cantando. Vai haver um sermão de encontro, é onde Maria se encontra com São João, que vai em outra procissão daquele lado, vai para outra rua, e vai se encontrar onde o Senhor Padre irá dizer outro sermão, e aí então está Maria com São João Evangelista, que foi quem acompanhou Nossa Senhora na sua dor, e o Senhor Padre aí vai pregar, ele é que chama para mãe, e aí pronto, é muito emocionante. O Senhor Padre parece estar ali a dizer aquilo que a gente quer ouvir, não é? Aquilo que nós queremos ouvir. Meu irmão e minha irmã, esta cruz é a tua cruz e por isso ele passa à tua porta para te dizer
Vem! Eu estou no altar onde me entrego, onde me parto e humilho. Eu estou na igreja, pecadora e cheia de homens com defeitos, mas estou lá para curar, porque sou médico das almas. Jesus está-nos a dizer hoje a nós, para deixarmos a mediocridade em que andamos a viver, para deixarmos este relativismo que já não nos faz compreender o que é bem e o que é mau, para voltarmos a dar as mãos, a pôr as mãos, a usarmos as alavancas do Espírito, que são os joelhos dobrados diante daquele que, crucificado, aceita todas as maldades para curar a maldade e devolver o homem a si mesmo, para restaurar o rosto desfigurado do pecado. Por isso caminha connosco, mas não caminha só. Jesus nunca está só, porque mesmo quando os homens não estão, está a Mãe. E a Mãe vem ao encontro do Filho. E a Mãe vem à procura do Filho. Porque a Mãe é a mestra que nos ensina a amar o Filho. É o ventre onde Ele foi gerado. É os peitos que o amamentaram. É o colo que o acolheu. Foram os braços que ternuraram com ele. A mãe nunca deixa um filho. Porque a mãe ama até ao ponto de se desprezar a si mesmo. Jesus entrega-se à mãe, entrega-nos a mãe. Jesus tem uma mãe para nós. Como é belo o amor de Deus, que nos dá o presente mais belo, mais rico, a Mãe.